Fala galera, hoje eu vim aqui mostrar pra vocês a nova escola de trânsito que chegou com tudo aqui em Taubaté. Rafael Silva Escola de Trânsito. Bora conferir? Recepção ampla, aconchegante, com profissionais extremamente qualificados para melhor te atender. Pessoal, olha só o tamanho dos banheiros dessa escola. É maior do que a minha casa toda. Eu tô achando que eu vou vir morar aqui dentro do banheiro da escola. Aqui você vai encontrar formação e atualização de instrutor, diretor e examinador de trânsito. Aqui para você estudar, você encontra a sala número 1, a sala número 2 e a sala número 3. Na hora do intervalo, os alunos encontram essas redes top para tirar um lazer, para dar uma descansada, para voltar para a aula depois. Achou que era só as redes? É claro que não! Para as nossas crianças grandes também temos parquinho! Refeitório para você tomar um cafezinho, almoçar, bem à vontade, um espaço amplo e aconchegante. Achou que a área de lazer durante o intervalo era só para os alunos? É claro que não! Temos também sala de descanso para os professores. Poltronas especiais para alunas gestantes, assim como eu. Então, pessoal, não perde tempo não e venha já para a escola Rafael Silva Escola de Trânsito. Faça já sua matrícula. Rua Silva Jardim, 211, no centro de Taubaté. Maiores informações é só entrar em contato no telefone que está passando aqui na tela. Valeu!